Tô aqui perto da Notre Dame e o negócio tá tenso, tá tudo muito tenso aqui, né? Gente, eu não vou conseguir filmar a frente da Notre Dame, porque tá tudo interditado aqui ao redor dela. Inclusive, eu vim pela lateral esquerda, que é a única rua aberta. Colocaram uns banners, fizeram um mural, né, com várias fotos dela pegando fogo. E eu comecei a filmar e fiquei emocionada. Aí eu falei, não, parei de filmar, não quero essa recordação. Faz 11 meses que eu estive aqui. E eu estive aqui um dia antes do Dia de Reis, dia 5 de janeiro desse ano. Filmei tudo lá dentro, ainda tinha o presépio do Natal de 2018, né? Eu filmei, vou deixar linkado aqui esse vídeo para vocês. E, então, assim, é um dia meio triste para mim vê-la assim dessa forma, sabe? Eu quero uma recordação, gostaria de ter uma recordação dela do jeito que ela era, né? Eu espero que eles façam a restauração, que ela incêndio foi em abril, né, desse ano, e ela volte a ser como antes. Essa catedral é muito bonita, é uma igreja histórica, né? Muitos acontecimentos históricos importantes da história da França aconteceram aqui. Comer um cheeseburger, gente. Não sei nem se o lugar tá aberto. Chama Lente. Fica na rua da Argot 44. Bem legal. Vamos ver se tá aberto. Hoje é domingo. Então vamos ver. Rua da Argot, né? O nome lá? Nossa, eles fizeram uma revitalização aqui. Nossa, não tinha isso aqui. Você lembra? Não, assim, tinha uma parte que era um shopping fechado, uma parte de embaixo. Nossa, olha, revitalizaram tudo. Tá vendo ali? Aquele prédio ali não existia, ó.
Olha só, tem uma feirinha de Natal ali, tá vendo? Dá uma panada. É. Você lembra quem tem pelo café? Lembro. Sua mãe? É, eu te veio de carro aqui, mas é uma vez. Lembro de táxi. Nossa, revitalizou, ficou bem legal aqui. Vai esfriar? Gente, vou experimentar. É muito bom. Tô no meio da manifestação aqui, não sei do que, mas é a manifestação. O que é essa manifestação? Tá falando de alguma coisa? Negócio de transporte, não sei. Vou me atualizar. Na hora que eu editar esse vídeo, eu falo pra vocês do que era a manifestação. E é grande, hein? Olha. Já atravessa lá no Notre Dame lá. Nossa! Tô aqui perto da Notre Dame e o negócio tá tenso. Tá tudo muito tenso aqui, né? Gente, dessa vez os coletes amarelos, como são conhecidos aqui, né? Os manifestantes na França estão manifestando contra o aumento dos combustíveis, né? E junto a isso também começaram a protestar agora pelo aumento das taxas, dizendo que as pessoas estão ficando cada vez mais pobres. Na França, o povo nas ruas já transformou, né, os rumos da história. Haja visto pela Revolução Francesa, um movimento que marcou o fim do antigo regime na França, né, no século XVIII. E a revolta estudantil em maio de 1968, no governo do Sarkozy também teve várias manifestações, enfim. Olha que a gente, é muita gente. Tem gente desistindo, descendo o ônibus. Nossa! Tá feia a coisa.